introduce myself. I'm a man of wealth and taste. I've been around for a long time. E depois, como é que pagamos as contas? É que isto é um ciclo vicioso. Eu não tenho trabalho porque não tenho experiência. Eu não tenho experiência porque não tenho trabalho. É assim, eu tenho uma ideia. Mas vocês têm que confiar em mim. Pai, que nós nunca escrevemos uma série. O que nós procuramos é um paralelismo entre a realidade e a ficção. Não vota a mim, por favor. Vocês têm uma merda. Isto pode ser bom. Só precisamos contatos e orientações certas. Vocês têm que pegar fogo a isto. Por exemplo, isto podia acontecer na vossa série. O concurso da RTP fecha no fim de setembro. Já vos disse, não vou ser vossa agente. Eu não trabalho com amadores. Tem calma, se não te faço essa carinha de koala. Eles querem o Dmitri. Vamos ter que falar com ele. Como é que está a correr a série? Olha, não é por fazeres novelas e séries internacionais que não precisas bater à porta, está bem? Estás a esticar tanto. O que é que queres saber? Sabe que tínhamos vindo para aqui para escrever? E viemos, Jaime. É, anota-se, Chico, olha o que ia escrever. Afasta-te. Ah, vocês querem ser atores? Chora lá. Estás a falar sério? Parece que estou a brincar. Pá, não consigo. Vou gozar contigo, pá. Mas vai existir assim, da série? Do vosso grande projeto de vida? Corta! Eu vou para Angola. Convidaram-me para fazer uma novela. Puta, eu odeio-te! Eu odeio-te, tu é parece o quê? Parabéns. Conseguiram estragar tudo com a única produtora interessada no projeto. Espero que estejam felizes.